Fala galerinha, então aí gente, tá passando um tutorial de como liga o ventilador. Aqui é simples gente, ventilador na tomada, bonitinho, né? Aí você vem aqui, tem aqui a velocidade aqui, máxima, média e mínima. E tem desligar. É só girar aqui e liga, simples. Beleza galerinha? É nóis, tamo junto.